Oi, gente, eu sou o Gabriel e, pessoal, é o seguinte, eu estou em mais um episódio de Cidade dos Dinossauros e, pessoal, é o seguinte, se você não viu todos os vídeos, aqui do lado tem um cadezinho, vai lá ver que é muito importante pra você saber do que tá acontecendo aqui na série. Gente, estou aqui com o Bacatão, que hoje nós iremos fazer a jaula do nosso dinossauro. Ainda não temos, né, Bacatinho, dinossauro, mas já queremos estar tudo pronto pra quando nós tivermos um dinossauro já ter a jaula e tudo mais, né, ô Bacate? Fala aí, fala óbvio aí. Óbvio que temos dinossauro, você, ó. É, o Bacate! Aqui, aqui o nosso dinossauro. Por quê? É brincadeira, é brincadeira. É meme. É meme. Galera, aqui é o Bacate, andamos bastante pelo mapa. E não encontramos cacto. A gente não encontrou cacto. Então, tipo, o que a gente tem, basicamente... Você achou? Só que deu problema, Gabriel. O quê? Eu peguei o cacto daquela lá, você que quando tava chegando de casa. Achou nada, mentiroso. Gente, por enquanto, eu estudei esse aqui. A gente vai fazer outras coisas, tem que fazer o DNA extrato. Ah, isso é pra máquina. É, pra máquina, quer fazer a máquina. E isso aqui são os fósseis que você pegou. Vou botar esse bonitinho. E, Bacate, depois tem que vamos ter que atrás de mais de fácil, sabe por quê? E o dinossauro, Gabriel, a gente vai fazer? Vamos fazer. Qual dinossauro, galera, você quer primeiro? Mano, eu queria... Sabe o único dinossauro que eu conheço? Os únicos dinossauros que eu conheço é o Aerodáctilo. Acho que Aerodáctilo é Pokémon, né? Não, o Aerodáctilo é o... É. É o dinossauro. Acho que é Pokémon, acho que eu tô falando bosta aqui. Não, Aerodáctilo é dinossauro, querido. Pokémon é PJ. Não, é porque tem um Pokémon chamado Aerodáctilo. É o dinossauro que voa. É, o dinossauro que voa. E também tem o Velociraptor e o Tiranossauro Rex, que é o que todo mundo conhece. É o Mosasaurus. Ele é tipo que um jacaré tubarão na água. É muito louco ele. O quê? Tem muita coisa, Gabriel, que a gente pode fazer. Muita Meu coisa. Deus, gente, eu não Sabe conheço que a gente pode fazer? Nada. Oi. Eu pensei, a gente pode fazer base de dinossauro aquática, aérea... Manter distância, por favor. Faça embora. Mas a aérea, aquática, terrestre, o que você acha? Mano, eu acho que dá pra fazer muita coisa. Dá pra fazer uma cidade zona de dinossauro, pra fazer um bagulho louco. Aí você vai começar lá... Cidade do Bacate. Tarará. É, exatamente, Bacate é o pior dos dinossauros. É a pior espécie, a espécie mais horrorosa de todas. O que é isso, Gabriel? É que deu vontade de colocar uma janela ali. Eu vou colocar uma janela de... De negócio aí. Já coloquei. Isso é muito lerdo, Gabriel. Mas não era isso que eu queria pôr. Mas agora vai ficar isso. Mas o que a gente vai fazer hoje, amigo? Gabriel. Pronto. Aí que Bacate, coloquei na cara. O que você vai fazer hoje, amigo? É, já falei, fala, menino. Eu já ia fazer a jaula do dinossauro. Ah, a gente vai fazer a jaula? É, vamos fazer a primeira jaula do dinossauro. Então só que vem, pra então isso, vem, eu quero fazer um bagulho bonitinho. Cadê? Tem vidro aqui? Tem um vidro aqui assando. Deixa eu guardar esse vidro aqui. Bacate, o bagulho é o seguinte. Você tem bastante areia? Preciso que você pegue bastante areia. Areia? Tenho. Pera rapidão, só tô planando o terreno. Aquele vem cá pra você ver. Vê se acha que é um bom lugar pra gente fazer a primeira jaula. Aí, vou colocar as pedras aqui pra assar. Aqui. Cadê? Deixa eu ver. Aqui, ó, bem aqui do teu lado. Você acha um bom lugar? Ah, acho que sim. Dá pra pôr a primeira jaula aqui. Deixa eu quebrar aqui também. Eu quero fazer uma jaula muito aqui dentro desse negócio. Tipo, em volta desse negócio tudo, mano. É muito bonito esse bioma. Bacate, mas muito. É aí que fica o... Aqui que fica o bagulho. Aí a gente faz uma jaula grande ou uma jaula pequena? Depende do primeiro dinossauro. Isso aí vai ser o dinossauro de quem? Quem que agarra? Eu não sei, porque tem a probabilidade de vir qual dinossauro, entendeu? Vai ser meu, o primeiro vai ser meu, obviamente, só que tipo... Seu amigo! Exatamente, vai ser meu amigo, meu dinossauro, meu amigo. Aqui é areia. Você pegou areia? Coloca... Foi o seguinte... Ah, valeu. Aí, um packzão, GG. Cadê? Deixa eu pegar, tá aqui, ó. É isso que você quer fazer? Hã? É isso aqui que você quer fazer? Não, eu quero fazer uma Reinforced Glass. Ah, eu achei que você ia... Ah, é verdade, porque depois ele sai da jaula, sabe? É complicado. Então, deixa eu vir aqui, dividir aqui o coisa aqui, deixa eu colocar aqui, pra botar passar. Gente, acho que eu vou pôr o que você acha, Bacate? A gente pôr aqui o Bear Furnace no modpack. Depois. É boa, por causa que, mano, é muito rápido aquela fornita, você já viu? É pra passar mais rápido, porque vai demorar um ano isso aqui. Olha isso aqui, demora pra caraca. Mas bom, sim, que dá pra gente já começar fazendo esse negócio. Bacate, pediu o que pra você? Enquanto, Gabriel, você tinha pedido pra mim, eu já fiz uns Reinforced Glass, lembra? Lembro. Aí, ó, eu já fiz... Você não fez Stone Bricks, não, né? Stone Bricks? É, você não fez. Como assim?
É aqui, ó. Deixa quieto, deixa que eu faço, vai, eu vou fazer. Aqui, ó. Tá, eita, onde você vai colocar? Aqui? Mano, não sei. Já que é por aqui, vamos fazer assim, ó. Quebra. Gabriel! Quebra. Só demora pra quebrar. Mano, demora muito pra quebrar. Tá, vai colocando que eu coloco os vidros. Perfeito. Então, tá. É. Foi. Vai, quebrou! Vai, tem problema, não. Tem problema, não. Vai, deixa eu colocar aqui, vai. Quanto de. Será que uns 3 dá? Mano, não sei, Bacatão, eu não sei, mas acho que... Eu acho que 3 dá. Quebrar aqui... 3 de altura? Tem bastante? Tenho, ah, bastante você tem, bastante. Né? Você tinha bastante ferro, você gastou de ferro tudo nisso aí? Bastante eu tenho. Acho que é muito pequeno. Será que esse tamanho aqui tá bom, Bacate? O que você acha? Esse tamanho aqui tá ótimo? Que tamanho? Esse tamanho aqui tá ótimo? Aí já vem aqui, ó. Ah, tá bom, tá bom. Vai ser então, deixa eu vir aqui. Ou será que você quer fazer um pouco maior? Não, acho que tá bom, Gabriel, acho que tá bom. É, eu acho que tá bom. Ó, tô pegando mais coisa aqui, mais glass aqui, pra caso falte aí o bagulho de reforced. É, porque eu lutei muito também. Ah, meu, eu tô rico, não. É, um pack você tem, mais de um pack você tem. Gabriel, tenho. Gabriel, a gente precisa muito fazer e colocar um mod. Muito, é urgente. Mod de quê? Mod de fornalha. Ah, a gente tem que pôr, galera, tem que pôr, porque vai complicar. Complicar, é, então, complicar. Ferrou. Ô, Bacate. Você faz aqui, ó. Onde você fica? Tipo, você tem uma casa aqui no mapa? Não, como assim? Não, porque você some às vezes, você fica fazendo coisa aí escondido, não fala nada. Ai, querido, o que que eu faço? Deixei de fazer, não é problema seu. Caraca, é assim? É assim que você vai me tratar, Bacate? Não, não. É assim? Não, beleza, não, não, beleza, beleza. Menino, acho que eu tenho que falar tudo pra ele, ah, tadinho. Tadinho, tá? Vou te mostrar o tadinho. Ó! Vou te mostrar o tadinho. Dá um soco nessa cara. Vai, Gabriel, decora lá dentro que eu faço as grades. Decora, mas a gente sabe nem qual dinossauro vai pôr. Tem que primeiro reforçar o bagulho e depois que a gente tiver o dinossauro, aí a gente coloca o negócio, entendeu? Uhum. Será que a altura tá bom mesmo, Bacate? Tá bom, porque a gente não pode fazer muito grande. A gente não sabe qual dinossauro. Sabe, a gente faz só uma de base mesmo. Vixe, Bacate, aqui não era pra ter não, mas agora deixa. Agora que você já falou. Ah, deixa aí, tá bom. Então, né, já que vai ser trajetória aqui mesmo. Mas vamos em cima, deixa livre em cima, deixa livre em cima, então. Deixa livre. Cadê? Meu Deus do céu! Não, você não viu eu fazendo aqui errado. Aí, deve certinho, sai. Bacate, agora que eu pensei, mano. O quê? Pronto, perfeito. E como é que vai ser a entrada? É, então, é isso que eu pensei aqui agora. Aqui, ó, quer ver? A gente vai fazer aqui, ó, Gabriel. Bem não, aqui, tem que ser simétrico. Me dá bloco. Não, tem que ser simétrico. Aqui, ó. Aqui é simétrico. Aham, ó. 1, 3, 4, 5, 6, 3, 4. É, aqui é simétrico. Perfeito, isso. Calma. A gente quebra aqui. Calma. Ajuda a quebrar, filho. Vai ficar o ano aqui. Ah, vai, Gabriel, quebra. Tá. Quebre aí. Caraca, quebra, você tava quebrando. Pera, vou te ajudar. Não, eu já quebrei. Aí, perfeito. Pronto. Agora me ajuda a quebrar aqui em cima. Aí, yeah. Ó, Gabriel, vem cá. O que a gente vai fazer aqui? Ó. Agora me ajuda a quebrar aqui em cima. Não, olha o que a gente vai fazer, Gabriel. Vem cá. Não, deixa a terrinha. Depois a gente... Ah, você vai fazer um laguinho? Faz o laguinho, então. Ah, vou fazer o laguinho. Ô, Bacate, sabe o que eu acho que... Acho que você fez, né? Eu nunca não fiz. Eu não fiz espada até agora. Eu também não. Então é isso. É que é tão importante, sabe, Gabriel? Você fez uma. Eu pensei que você ia fazer um lago, não uma fonte. Ah, eu fiz uma fonte mesmo. Ih, acho que vai ficar feio, Bacate. Que feio, menino. Ó, lindo. Tá bom, né? Se você não tá acha? Dizendo. Você não gostou? Ah, sei lá, eu não. Não gostei, não. Ai, o problema é seu. Não gostei também, não. Tô brincando. Ah, sabia que você ia gostar? Ah, depois melhora esse laguinho. Deixa os baldes lá, depois eu melhoro. Ó, Bacate, eu vou fazer aqui uma porta de ferro. Vamos dormir. Vai. Aqui, ó, Gabriel. Eu coloco aqui, ó. Ó a lua lá, galera. A lua bonita. Nossa, a lua de textura que é muito bonita. Vem cá, Bacate, vem. Não é pra quebrar, não. Não. Vai colocar. Não, é um bagulho, é um padrão. Depois eu te mostro como vai ficar.
Ah, entendi. Só então vamos dormir, porque já termina e lindo. Ó, tem voz por perto. Aí foi. Tá, Gabriel, cuidado. Cuidado, que agora é a hora onde eu termino. A minha base de dinossauro supremo, onde ninguém vai colocar as mãos. Tá bom, né? Se você tá dizendo. Mas, Gabriel, deixa aqui. Você quer fazer outra jaula já, o Bacate? O que você acha? Essa jaula que a gente tá fazendo é tudo temporária. Só pelo menos por enquanto pra quando. Não, vou fazer outra não, vou fazer só uma só. Deixa só uma. Porque se. Já vou fazer a base. Vai organizando o que tiver organizar. Só que não coloca vidro não, entendeu? Porque o vidro é difícil de quebrar, então no vidro não coloca não. Porque com certeza depois vai ter que fazer outra jaula. Sim. Isso vai mudar. Então, pelo menos pra gente não perder os bagulho, né? Ó, já fiz verdade. Aqui bastante Stone Bricks, se você quiser pegar aqui no baú aqui, ó. Não, eu tenho bastante até. Beleza, então. Ó, fiz 3 portas de ferro e fiz um botão também. Vou colocar lá na assim. Você vai entender por que eu fiz aqui, Bacate? Cadê tu? Vai entender agora por que eu fiz só um lado. Até pega, pera aí. Agora eu lerdei. É o quê? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eita, acho que eu fiz besteira em Bacatão. É 3, lembra? 3, ó. É um problema resolvido. Eu não sei qual o tamanho não, Broca. Bacate, não sei qual o tamanho não. É 3, eu vi aqui. Só te ver aqui, ó, papapá, parará. Muito bom. Calma, e foi, Gabriel, consegui. Aqui é o centro, né? Aqui é o centro, né? Não quer colocar o vidro, não. Não, é melhor não colocar o vidro não, porque se tiver que mudar de jaula, aí a gente muda, entendeu? Não precisa quebrar o vidro, mas aí, depois a gente coloca, eu tenho vidro suficiente. Ah, eu sei que tem vidro suficiente, mas tipo... O problema é depois quebrar o vidro, entendeu? É, pode ser, aqui a gente faz um caminho. Ah, mas eu achei que ficou bonitinho fazer a... Você não acha? Mano, aqui é o plano do... Eu caí aqui. Aqui é o plano bacana, dá pra gente fazer... Dá pra gente fazer um bagulho louco aqui, bonito. É mesmo, o dobro do dinossauro podia colocar de Kaique, né? Bronquiosauro, pescoço. É, pode ser, gente, comenta aí o nome de dinossauro que a gente vai ter. Porque... É, acho que isso é engraçado, pessoal. O pessoal que vê isso aqui vai xingar a gente, Bacate. Aí é mesmo, verdade. Tá, e aí, o que você vai fazer? E fazer agora? Mano, já temos a jaula do dinossauro, eu fiz bastante vidro aqui. Eu vou fazer mais reforçar de glass, o Bacate. Sei que você tem bastante aí, mas é bom fazer mais. Só pra gente ter um pouquinho. Acho que eu vou fazer invisível. Vou fazer glass invisível. Como assim é invisível? Eita, pera aí, se eu conseguir clicar também aqui é complicado, né? Se eu conseguir clicar também é ferro. Cadê? Gabriel, não tem ponto, desculpa. Eu tive que colocar os vidros. O que tá fazendo? Hã? Foi mal, eu tive que colocar os vidros, eu não aguentei. Você vai quebrar sozinho, tá? Não, deixa aqui, tá mal bonitinho. Pior que eu não sei o nome do bagulho. Arroba Jurassic. Aqui do lado, ver se eu encontro. Nossa, Bacate! Nossa, Bacate! Sabe esse bagulho que você colocou? De bloco? Dá pra gente fazer de painel. Faz painel. No gasto não, tem Gabriel, não, faz painel. Assim é mais bonitinho. Tá, se você tá dizendo. Deixa meu parque de dinossauro. Seu parque? Aham, meu parque. Seu parque? Pronto, acabei lá, Gabriel. Tá bom. Não, certo, seu parque? Já nossa, cidade. Dá muito agora que eu vim aqui. Deu pra fazer pra caraca mesmo. Fiz 48 com um pouquinho aqui. Já fez? Não, só que eu fiz invisível, eu fiz esse aqui, ó. Ai, mas esse é feio, isso aqui é muito mais de um dinossauro, ó. Esse aqui quebra fácil, ó. Esse aqui é, dá pra tipo no aquário, dá pra pôr no aquário, aqui, ó. Dá pra deixar aqui. Ah, vamos deixar esse aqui também, ó. Esse aqui, ó. Mas aquário é o lugar onde que a gente tinha que colocar? É, mas eu vou colocar só pra ter, pelo menos, já que isso aqui quebra rápido, ó. Depois a gente completa, pode ser? É, pode ser então. O que a gente pode fazer também? A gente pode fazer camada, tipo essa aqui, depois uma camada de sede. Sim. Bom, o bom da gente testar esses vidros aqui, que a gente sabe que esse reforced vai segurar um dinossauro que não for amigável. Porque eu não sei se todos os dinossauros são amigáveis, entendeu? Deve, tem muitos dinossauros que não é amigável. Muito. Se a gente pegar um que não vai ser amigável, dá pra gente prender aqui. Bacate, acho que eu vou pôr também a Gravity Gun. O que você acha? Pra gente poder fazer uma Gravity Gun. É boa, porque a gente coloca os dinossauros pra cima, pra baixo, é boa. Eu acho uma boa. E a gente pode errar, então. É, eu acho também uma boa. Mas, gente, já temos aqui a jaula do nosso primeiro dinossauro.
Vou tentar depois fazer a máquina com o bacatão. Vamos ter que encontrar, né, o cacto pra gente conseguir fazer a máquina. E depois pra gente fazer todas as coisas aqui que tem que fazer. Gente, esse vídeo aqui vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, seu like aí embaixo é muito importante. E passa no canal do bacatão, que vai estar no cardzinho. E eu vou nessa galera até o próximo vídeo. E fui!